É, Black Snow, essa situação na Argentina é um bagulho muito bizarro, né? Vou comentar um aspecto que acho que eu acho interessante, não sei a opinião de vocês, mas como que uma certa disputa de a direita fala que a esquerda disputa narrativa. Mas o que que a gente vê com muita força? A direita disputando uma narrativa louca desde que o Milei, enfim, que foi eleito presidente lá na Argentina, com as atrocidades, com toda a loucura, numa espécie de bolsonarismo dos hermanos, né? Nossos hermanos argentinos, falando que a situação tava boa, era enxugar o Estado, mas enxugar o Estado a gente sabe para quem, né? O Estado de bem-estar social, ou um Estado social que atende a população, sim. Agora, o das regalias do presidente, a regalia de quem tá na política, a gente sabe que isso não foi enxugado nem um pouco. E a consequência é de uma miséria cada vez maior. A gente sabia quando viu, assim, não sei vocês, mas ver o Milei sendo eleito pra gente no Brasil, que viveu o Bolsonaro. Bolsonaro, eu acho que é muito claro, não tem muito segredo, né? Mas é triste ver o que tá rolando lá. E em especial os trabalhadores, né, da Argentina. E lá eles têm tem um histórico sindical interessante, mas também tem é um histórico de luta mais ativo, mais constante comparado com o Brasil. Acho que o Brasil ele tem processos de explosão, né? Mas ele não é tão constante aqui no Brasil quanto lá, né? Aí tem as experiências históricas, enfim.